A trabalhar um pouco. Bom. Gabriel, está gravando? Sim. Sim, ótimo. Muito bem, hoje o seminário é Leo. Eu não sei como tirar ele, mas eu acho que se faço isso, vou conseguir. Pode começar a falar, Leo. Obrigado. Bom, Nino, obrigado. Uma boa tarde para todo mundo. Eu vou falar de um trabalho recente com colaboração com o Nino e com a Laura, que é sobre uma coisa que eu traduzi como KKT melhorado, tá? É uma coisa que tem na literatura. E esse trabalho a gente faz alguns comentários acerca desse conceito de KKT melhorado. Eu vou falar disso, né? Então, primeira coisa, a gente delimita o nosso estudo para um problema padrão, suave, tá? Restrições de igualdade e desigualdade. E aí para motivar essa introdução do conceito de KKT melhorado, eu recupero aqui uma técnica que acho que todo mundo sabe, né? Que é o uso de penalidade externa para provar, por exemplo, que um certo ponto proveniente de condições sequenciais de otimalidade são condições necessárias. A condição de otimalidade, a condição sequencial é uma condição necessária, né? Então, qual é a técnica lá? Você tem um minimizador local do problema, e aí você gera uma sequência XK, por uma sequência de problemas penalizados dessa forma, aplica a técnica de penalização externa pura. Então, essa sequência gerada, ela está bem definida, mas a questão aqui é que essa sequência, ela tem características especiais, né? Em particular, eu estou interessado aqui nos multiplicadores que esse tipo de técnica gera. Eles são especiais também. Eu vou tentar explicar por que que eles são especiais. Mas é isso. É uma técnica que todo mundo conhece. Essa técnica, ela motiva a definição, a introdução de condições necessárias melhoradas, que são aí, desde trabalho de Hastings, vários trabalhos de Bertsekas e coautores fizeram coisas nesse sentido, né? Então, o teorema, por exemplo, que há no livro de Bertsekas, né, é uma coisa desse tipo, é um teorema de Frisjon, né, são condições de Frisjon, só que há aqui algumas condições a mais do que normalmente a gente está acostumado, né? Então, esse item 3 aqui é o que eu estou chamando de melhorado. Então, além de você ter a norma da Lagrangiana aqui com peso na função objetivo também, né, que é Frisjon, tudo isso dando o gradiente zero, você também tem uma certa descrição, uma certa. Essas condições que dão algum nível de estabilidade, um nível de, não de estabilidade, mas de, me fugiu a palavra agora, sensibilidade das restrições. Em particular, esse item 3 aqui está dizendo o seguinte, né? Vamos ver com calma isso aqui. Sempre quando você tem multiplicadores não nulos, né? Então você consegue uma sequência XK, convergindo ao ponto, obviamente, em que ela vem por fora das restrições, eu vou falar assim, né? Vem por fora das restrições daquelas restrições que têm multiplicador não nulo. Então, de certa forma, os multiplicadores não nulo identificam as restrições que você consegue vir por fora, nesse sentido, diminuindo a função, né? E aqui está uma descrição de uma espécie de sensibilidade das restrições. Aqui eu estou dizendo basicamente que as restrições que têm multiplicadores nulos, né, são controladas, são majoradas, a inviabilidade delas é majorada pelas restrições que têm multiplicadores não nulos, né? Então isso é o que a gente chama de Frisjon estendido ou Frisjon melhorado. Né? Na literatura, tem no livro de Bertsekas e vários outros artigos. Então, dessa definição, a gente pode pensar numa espécie de KKT melhorado, que eu vou abreviar aqui por EKKT, do inglês, né? Enhanced KKT,
E aí, basicamente, é dizer o seguinte: você agora está numa versão de FreeJSON em que o multiplicador, digamos assim, da função objetivo é 1, né? Então, claro que eu vou depender de uma condição de qualificação para isso, mas tudo bem. Então, eu estou aqui com KKT normal, só que agora eu exijo essas condições melhoradas aqui, tal como na definição de, nas condições de FreeJSON melhoradas, no teorema anterior. Observe que esse tipo de condição, que é sequencial, né, você estou falando aqui que existe uma sequência com certas características, ela é penalidade, ela vem da penalidade. Você observa que penalidade tem essa característica, talvez a menos trivial de ver a 3, mas a 1 e a 2 é bem cara de penalidade pura mesmo, né, que da sequência gerada pelo método. A 1 aqui, ela está dizendo que eu venho por fora do conjunto viável, né, de uma certa forma, e a 2 está dizendo que quando eu venho por fora, eu venho aumentando a função até chegar no ponto limite. Então, isso é bem penalidade, né? Bom, aqui, só um detalhe, essa definição é que a gente faz no artigo. Eu troquei aqui o Ozinho pequeno pelo O grande, né? Então, eu coloquei aqui as definições, isso aqui é muito usado em complexidade, né? Todo mundo deve conhecer. O O pequeno ele é mais forte porque ele exige e uma sequência é majorada pela outra e além disso, multiplicada por um fator que vai a zero. Então, a convergência é como se fosse superlinear, né? E aqui é uma coisa majorada por uma constante, né? Um fator, a B, ela decresce, é um fator constante da sequência A, nesse caso aqui. Então, isso aqui é um pouco mais fraco, mas é com essa que a gente vai trabalhar. A gente obtém os resultados. Então, está aí a definição de KKT melhorado. Bom, a primeira coisa que a gente pode pensar é que, já que você está pegando KKT e adicionando uma condição da existência de uma sequência XK que cumpre certas características, assim, na hora a gente pensa que esse KKT melhorado é melhor que um KKT genérico. Isso eu fiz questão de enfatizar do ponto de vista primal. O que eu quero dizer com isso? É que a gente poderia imaginar que existiriam pontos XK que sejam KKT, mas que não sejam KKTs estendidos, né? Só um detalhe que eu esqueci de comentar: você pode estar sentindo falta da complementaridade, mas a complementaridade ela é consequência desse item 1 aqui. Dá para provar isso? Não é difícil. Então eu posso suprimir a complementaridade. Não preciso escrever elas explicitamente, né? Bom, então a gente poderia pensar que esse KKT melhorado é melhor nesse sentido primal, mas de fato isso, a minha impressão, aí eu estou falando uma opinião pessoal mesmo, a minha impressão ao ler alguns trabalhos da literatura é que essa era mesmo a mesma crença de parte dos autores. Então, existem artigos que dissertam exclusivamente sobre condições KKT ou FreeJSON melhoradas, e eles falam, parecem que dão muita ênfase a essa coisa no sentido de, estou obtendo um ponto melhor, um ponto estacionário melhor do que um simples KKT. Parece que é isso, às vezes fica evidente. Mas, na verdade, eu vou argumentar mais para frente que, na verdade, não, é a mesma coisa. KKTs e KKTs melhorados são o mesmo, né? É claro que aqui a diferença com os trabalhos clássicos de Bertsekas, principalmente, é que a gente está se referindo a qualquer ponto KKT, não só minimizadores. Então, quando você pega o livro de Bertsekas, ele só fala em minimizadores. Aqui a gente está se referindo a qualquer ponto KKT. Bom, então, como eu disse, em realidade, na verdade, KKT é o mesmo que KKT melhorado nesse sentido aí da definição. Se você olha o ponto X. Mas o que muda, na verdade, são os multiplicadores, porque eu posso ter um ponto KKT qualquer, ou genérico, né? Sendo que existam multiplicadores associados que não cumprem as condições da definição de KKT estendido. Mas isso não quer dizer que o ponto primal seja melhor. O que eu estou argumentando é isso. O ponto primal é a mesma coisa, só que talvez com outros multiplicadores. Possivelmente com outros multiplicadores. Então, uma curiosidade é que isso
pelo menos de nosso conhecimento, nunca foi tratado como tema central de um trabalho, né? Mas isso aparece escondido em várias ocasiões na literatura. Eu coloquei três aí, que a gente cita no paper, inclusive. O primeiro é o nosso artigo de PKKT, esse que está aqui. Esse trabalho, o Nino já falou, eu já falei sobre esse trabalho aqui nos seminários. Inspira a condição de positiva KKT, né? Ela é usada para convergência, para mostrar convergência de Augenkão com quase normalidade. Mas esse fato aparece também em outros lugares. Aqui eu cito um fato curioso, é que se você parar para pensar no método de penalidade, bom, parece evidente que o método de penalidade vai gerar pontos KKTs melhorado sempre, porque é assim que se define ele, né? Daí que se tira a definição. E a gente argumenta nesse artigo aqui, recente, que qualquer ponto KKT, aí KKT genérico, ele é atingível ele pode ser gerado por penalidade pura. Então, esse resultado já tem como consequência o que eu estou dizendo. Todo ponto KKT melhorado. Perdão, todo ponto KKT é KKT melhorado porque ele é atingível por penalidade pura, né? Bom, mas antes ainda na literatura, isso aparece, curiosamente, num artigo que, em princípio, não tem muito a ver, os artigos desses italianos, né? Eles falam sobre uma condição, tipo AKKT para multiobjetivo, e isso está lá. No contexto de multiobjetivo, então, se você pega um objetivo só, aparece esses KKTs melhorados. Mas isso é totalmente secundário, totalmente lateral esse resultado no artigo deles. Eles enfocam em uma coisa bem diferente. O foco do artigo é bem diferente. Então, é curioso que isso tenha aparecido lá. Bom, então, quais são os objetivos que a gente pensou para esse trabalho, né? Bom, eu não posso alegar que é a primeira vez que a gente está mostrando que KKT e KKT melhorado, que é um conceito que já estava na literatura, são a mesma coisa. Mas, pelo menos, a gente quer evidenciar a equivalência entre essas duas definições. E estudar características que parece que não foram dadas atenção na literatura, as características dos multiplicadores. Então, já que do ponto de vista primal é a mesma coisa, resta-nos estudar quais as diferenças entre os multiplicadores associados a um ponto KKT e associados a um ponto KKT melhorado. Então, essa é a principal ideia do paper, né, o principal foco que a gente caminha, né? E, por último, a gente tenta dar algum insight sobre a obtenção desses tais multiplicadores, que eu vou já chamar aqui, são quase normais, a gente chama assim na literatura, os tais multiplicadores que satisfazem a condição de KKT melhorado. A gente tenta dar algum insight sobre a geração desses multiplicadores na prática. E aí, na prática, eu quero dizer já como Augenkan. Então, a pergunta, basicamente, é se Augenkan gera esses multiplicadores. Bom, claro que quando eu falo sobre penalidade externa, vem naturalmente a condição de qualificação de quase normalidade. Eu coloquei ela aí, resumidamente, né? Então, a condição de quase normalidade ela é feita sob medida, de certa forma, para o método de penalidade pura, né? E ela é muito parecida, inclusive, com a definição de. Tem elementos da definição de KKTs melhorados, né? Que é a existência de uma. Na verdade, aqui ele exclui, né? A não existência de uma sequência que venha por fora em relação aos multiplicadores não nulos. Então, é uma condição de qualificação já conhecida na literatura. E aí a gente passa, então, a falar sobre multiplicadores, né? Então, eu retomei aqui o que eu tinha colocado lá na definição de KKT melhorado. E para trabalhar nos slides posteriores, eu vou definir esses dois conjuntos, que nada mais são do que os multiplicadores usuais, KKT genérico qualquer, e esses multiplicadores que eu estou chamando de quase normais. São os multiplicadores que satisfazem essas duas condições aqui em cima, tá? Na verdade, aqui, perdão, faltou, um e dois, né?
satisfazem 1 e 2, perdão. Beleza? Então é isso. Só vou acertar aqui depois. Ok. Lembre que aqui eu não estou falando sobre o O pequeno, como o Bert Secas faz e companhia. Né? Eu estou falando com a definição com O grande, que é um pouco mais fraco. Bom, e aí a comparação entre os dois conjuntos, o que eu posso dizer aqui é que claramente o conjunto dos multiplicadores quase normais está contido nos multiplicadores usuais. Né? Isso é um pouco, é meio evidente. Todo multiplicador quase normal é usual também. É um multiplicador KKT. Né? Mas esses conjuntos podem diferir, inclusive, radicalmente. Né? Aqui eu trago dois exemplos. Exemplo muito simples de uma variável, você repete a restrição. E aqui você já vê uma diferença na solução. O conjunto dos multiplicadores quase normais é um segmento, enquanto que o conjunto dos multiplicadores usuais é uma reta, então é ilimitado. Pode acontecer uma coisa mais interessante ainda: você pode ter único multiplicador quase normal e infinitos multiplicadores usuais, ou mais que isso, o conjunto ser ilimitado, né, como esse aqui. Então, tem uma diferença muito grande esses dois conjuntos. Mas, curiosamente, se você tem um problema em que o ponto satisfaz Mangazzara e Fromovich, esses conjuntos são a mesma coisa. Então, os multiplicadores, eles dizem, eles, enfim, eles coincidem, né? Então, aí, com mais força ainda, você tem a equivalência entre KKT e KKT melhorado, também nos multiplicadores. Bom, e a gente começa a estudar, então, no paper, a gente se dedica a estudar características, propriedades desse conjunto de multiplicadores quase normais. Então, a primeira pergunta que a gente se faz é se esse conjunto é convexo, já que o conjunto de multiplicadores usuais é poliedral até, né? Mas, curiosamente, não é convexo. Então, um exemplo, você tem aqui dois multiplicadores que são quase normais, né? Mas esta combinação, na verdade, qualquer combinação convexa que não bata nos extremos, né? Essa daqui, por exemplo, está no meio do segmento, ela não é quase normal. É um multiplicador usual, evidentemente, mas não é quase normal. Eu não vou exibir aqui a prova, mas basicamente o que está furando aqui é que você está inativando as restrições 2 e 3 ao mesmo tempo. É isso que está dando pau aqui. Então, você não pode ter o multiplicador 2 e 3 positivos simultaneamente. Isso que está dando problema. Bom, e aí, de qualquer forma, a gente conjectura, não conseguimos provar isso, mas a gente conjectura que, se vale quase normalidade, esse conjunto de multiplicadores quase normais é poliedral, de fato. Isso é uma conjectura. E aí eu já digo assim: o nosso trabalho, ele tem algumas conjecturas que a gente tentou resolver e não conseguiu. Então, é um trabalho também que deixa, que traz, como se diz, à luz a resultados possíveis, né? Então, isso a gente pode tratar em trabalhos futuros, um trabalho que deixa essas questões em aberto. O que a gente conseguiu provar é que a quase normalidade está para os multiplicadores quase normais, e esse é o principal motivo pelo qual a gente chama esses multiplicadores especiais de quase normais. Então, a quase normalidade está para esses multiplicadores quase normais, assim como o Mangazarian está para os multiplicadores usuais, no sentido de compacidade, né? Então, a gente consegue mostrar que os multiplicadores quase normais, evidentemente, são não vazio quando ponta KKT, mas mais do que isso, é um conjunto fechado e é limitado se e só se vale quase normalidade. Isso era um resultado que não tinha na literatura, nem o fato dele ser fechado. Então, é uma coisa que a gente conseguiu fechar, né? A relação entre esses multiplicadores quase normais, do jeito que a gente define, e os tais multiplicadores informativos, e é como Bert Secas e companhia, né? Eles chamam de informativos, muitas das ocasiões. No livro, por exemplo, Bert Secas é assim que ele chama. Então, o que que são multiplicadores informativos? Basta que você troque o O grande pelo O pequeno, como no teorema lá de Prisjohn estendido, Prisjohn melhorado, perdão.
Então, você pode notar isso no livro Bertsekas, Análise Convexa. É, o fato é que essa definição aqui ela é um pouco mais forte, sim, porque a sensibilidade que está sendo descrita nesse item 3, nesse terceiro bolinha, ela é mais forte, porque o O pequeno é mais forte, né? Então, aqui você está dizendo que as restrições que têm multiplicadores nulos, elas vão para zero muito mais rapidamente do que as restrições que têm multiplicadores não nulos. É isso que está dizendo aqui. Bom, e aí a gente olha, volta a olhar para esse exemplo aqui, bem simplesinho, e aí a gente nota que se você olha para os conjuntos, para os multiplicadores informativos, tal como o Bertsekas fala, isso dá o interior do conjunto de multiplicadores quase normais. A gente tentou provar, ver outros exemplos, e sempre acontece a mesma coisa. O fecho dos multiplicadores informativos são os quase normais. Então, por isso que a gente conjectura que isso seja verdade, apesar da gente não ter sido hábil para oferecer uma prova disso, né? Mas é mais uma conjectura do trabalho. O que é uma coisa bem curiosa, porque esses multiplicadores informativos, eles, por exemplo, os multiplicadores, por exemplo, os multiplicadores de norma 2 mínima, é isso que eu queria dizer, eles são informativos. E aí tem toda uma discussão no, nos trabalhos de Bertsekas da utilidade desses multiplicadores informativos. Uma delas é essa, é que você se aproxima mais dos multiplicadores de norma 2 mínima. Então, se eu estou dizendo que, de certa forma, essencialmente, né, os informativos são os quase normais, eu não precisaria desse controle rígido aqui de sensibilidade, tal como o Bertsekas faz. E claro que isso é uma conjectura, eu não sei se é verdade. Tá? E aí, a questão, talvez seja a principal do trabalho, é uma discussão que a gente faz em relação a métodos. Na verdade, em relação a formas práticas, se métodos práticos geram tais multiplicadores. É claro que a penalidade externa pura gera, mas eu não estou interessado nesse método. Estou interessado em métodos que a gente conhece que funciona bem, né? Então, a primeira coisa é por que perguntar, por que procurar sobre, por que procurar métodos que gerem multiplicadores quase normais. Então, a primeira coisa que eu poderia dizer é recuperando aquele exemplo que eu acabei de falar, né? Você tem os multiplicadores quase normais em menor quantidade, muitas vezes. Inclusive, tem casos até que você tem unicidade no multiplicador quase normal, enquanto que os usuais são ilimitados, o conjunto é ilimitado. Então, você estaria dizendo algo muito forte em relação ao conhecimento sobre os multiplicadores que um dado método gera, né? Um segundo ponto, claro, multiplicadores quase normais, eles possuem essa informação adicional de sensibilidade das restrições. Bom, isso pode ser útil em alguma situação, por exemplo, a gente não sabe, não fez isso com detalhes no paper, a gente não explorou muito esse tópico, mas pode ser que essa informação de sensibilidade dê alguma coisa legal, por exemplo, na identificação de restrições ativas. Então, isso é uma coisa a ser investigada, né? E um terceiro motivo que eu poderia falar é que você se aproximaria mais da geração de multiplicadores de norma 2 mínimo, que são interessantes na prática, né? Porque todos os multiplicadores de norma 2 mínima são quase normais, né? Então, para tentar endereçar esse tópico, né, procurar métodos que gerem multiplicadores quase normais, a gente considerou o GenCam. E por que que a gente considerou o GenCam? Né? Para além do motivo da gente gostar de o GenCam, claro. É que o GenCam é parecido com penalidade. Então, ele cheira penalidade, portanto, é aí que você vai esperar uma geração de multiplicadores especiais, né? E também ele tem a ver com quase normalidade. Talvez seja o único método que convirja com quase normalidade. Isso foi provado foi mostrado nesse trabalho de 2019. Assim, o GenCam, ele reúne as características
para que você espere a geração de multiplicadores quase normais. Bom, e aí eu apresento aqui ao Gencan rapidamente, né, bem resumidamente, né, todo mundo já está cansado de ver, né, como que o método é, mas enfim, eu tenho que calcular aqui um ponto solução aproximada, ponto estacionário de primeira ordem aproximado do subproblema, aqui está o lagrangiano, coloquei aqui em cima, o lagrangiano aumentado, né? Eu gero novos multiplicadores, que vem da condição de otimalidade do subproblema, eu aumento o rho se necessário, não me interessa aqui como eu aumento o rho, simplesmente ele pode aumentar ou não. E aqui eu projeto os multiplicadores, quer dizer, os multiplicadores projetados são obtidos daquelas estimativas das condições de otimalidade do subproblema sobre caixas. Eu resolvi escrever como B, lambda, B, B mi, não importa quem são essas caixas, né, ou se são caixas mesmo, são compactos. Não importa. Mas eles são obtidos via projeção na prática, né? Então, a pergunta é, a Gencan gera multiplicadores quase normais? Infelizmente, nem sempre. Eu poderia dizer um exemplo muito simples. Imagine a situação em que você comece a Gencan numa tripla KKT não quase normal. O método vai ficar parado. É isso que vai acontecer. Então, ele vai gerar uma sequência constante, primal e dual, né? E, portanto, ele não gera. O limite não é... O limite dos multiplicadores não é quase normal. Mas aqui você poderia dizer, ah, mas esse caso é desinteressante porque, por exemplo, o rho ficaria constante. E aí você não tem problema de estabilidade, por exemplo. Então a gente passa a pensar no caso em que rho vai para infinito. É o caso que você tem problema, né? E aí a pergunta se repete. Você, o Gencan gera multiplicadores quase normais quando o rho vai para infinito? A gente não foi capaz de mostrar isso, não parece ser uma questão trivial, tá? E aí o que a gente tentou fazer para dar um insight, né, caminhar na resposta, caminhar para a resposta, né, é rodar o Gencan de fato num problema. Esse problema, obviamente, não pode valer Mangazarin from Orbit. Então a gente adaptou um problema da literatura, esse aqui. Na origem, você consegue mostrar que vale quase normalidade, mas não vale Mangazarin from Orbit. Aí a gente executou o Gencan, só que forçando. A gente foi lá no código, modificou ele para forçar o rho ir para infinito e também para que ele gerasse uma sequência, ou seja, explorasse, cansasse mesmo o método, levasse o método à exaustão. A gente pediu uma alta precisão de parada para ver mesmo, tentar ver, né, claro, para onde os multiplicadores convergem. E aí, nesse exemplo, parece que o algoritmo converge para esse multiplicador que está em tela, que não é quase normal. Esse, de fato, é um multiplicador. Se você faz a conta, ele é um multiplicador usual, mas ele não é quase normal. Bom, a conjectura, então, que eu poderia tirar desse exemplo, é negativo, né? Que ele não gera multiplicadores quase normais, mesmo quando o rho vai para infinito e mesmo quando vale quase normalidade. E aí, então, a pergunta subsequente seria se há alguma modificação interessante, interessante no sentido de ser barata computacionalmente, que pudesse ser implementado na prática e não fosse absurda, né? Então, tem uma modificação dessa, de tal forma que a Gencan gera esses multiplicadores, pelo menos quando o rho vai para infinito? Bom, isso é uma questão em aberto. A gente não, também não, a gente, não conseguiu fechar essa questão. E uma outra pergunta que eu poderia fazer, né, nesse sentido é se tem problemas particulares ou hipóteses sobre o problema que fizesse com que a Gencan gerasse tais multiplicadores. Né? O interesse de responder essas perguntas poderia ser aplicado, por exemplo, no estudo de limitação do rho, que é o parâmetro de penalidade. Né? É um pouco consensual, é evidente que você estabelecer condições para que rho seja limitado é interessante. É uma questão de estabilidade do método, enfim. Na literatura, pelo menos do nosso conhecimento, o trabalho mais recente, é esse que está aí citado na tela,
ele estabelece essas hipóteses suficientes para a limitação do Hall. Então, você precisa de coisas bem fortes, né? Aqui a convergência da sequência inteira, XK. Você precisa de unicidade dos multiplicadores usuais. No paper também é citado que você precisa de Mangazarian Fromovich, mas se você tem unicidade, você tem Mangazarian. Mangazarian é uma consequência da unicidade. Então, isso poderia ser suprimido lá, mas tudo bem. Você precisa de suavidade até segunda ordem, né? E ainda você precisa de condição suficiente de segunda ordem no ponto limite. Também você precisa de uma condição que algoritmicamente é um pouquinho complicada, mas é possível obter, é possível implementar essa coisa, e você precisa controlar dessa forma aqui a precisão com que você resolve o seu problema. Então tem todas essas coisas para você conseguir limitar Hall. Mais do que isso, você precisa que os projetados, os multiplicadores projetados, sejam os multiplicadores das estimativas do subproblema. Isso não é absurdo se você, por exemplo, supõe quase-normalidade. A gente já sabe que, sob quase-normalidade, os multiplicadores ficam limitados. E, portanto, se você pega um compacto, uma caixa muito grande, essa condição 5 vai errar bem razoável. E é, na verdade, o que acontece na prática. As caixas são bem grandes e você basicamente só projeta quando a vaca foi para o brejo, né? Bom, então são essas condições que a gente tem na literatura atualmente. Se a gente conseguisse uma versão modificada de Algenkann e não, de certa forma, não ferisse a convergência global do método, do jeito que ele é, a gente talvez poderia relaxar a condição de unicidade dos multiplicadores usuais para a unicidade dos quase normais. Como eu disse, e eu mostrei no exemplo lá atrás, isso é menos do que pedir unicidade dos multiplicadores usuais. Você tem casos em que você tem um quase normal único e você tem infinitos multiplicadores usuais. Então, seria um resultado lateral que fortaleceria a limitação, o resultado de limitação do Rho, né? Claro, eu tenho que pedir quase-normalidade também. Claro, não, né? Eu acho que tem que pedir quase-normalidade. Pelo menos essa é a expectativa. O que, por exemplo, englobaria problemas lineares. Enfim, eu não sei. Mas essa é uma expectativa que a gente tem se o método gerasse multiplicadores quase-normais. Bom, e aí, para encerrar, eu só faço um comentário aqui sobre que essa coisa de Friis-Jones, KKT melhorado, ela não aparece só para programação linear padrão. Na literatura você tem alguns problemas específicos que também se debruçam sobre esses conceitos melhorados. E que, novamente, alguns papers padecem, na minha visão, dessa crença de que as coisas não são equivalentes. Não é o caso desse paper que está em tela, tá? Mas tem alguns papers que sim. Bom, nesse paper que está em tela aí, eles fazem uma versão de Friis-Jones melhorado e, consequentemente, KKT melhorado, né? Para esse problema com restrição de complementaridade. Não? O foco desse paper, na verdade, eles fazem, mexem com Friis-Jones para definir uma quase-normalidade, porque parece ser o caminho natural, né? Você, para definir quase-normalidade, é estudar essas condições com aquela sequência XK vindo por fora, né? E aí, claro, aqui no contexto, né? Eu acho que eu até falei errado, eu falei KKT aqui. Nesse contexto não tem KKT, tem M estacionário, né? Vamos colocar assim, M, C estacionário, etc. Então, eles fazem esse uso dessas condições de Friis-Jones melhoradas para definir uma quase-normalidade, uma pseudonormalidade, que é uma outra condição de qualificação, no contexto desse problema, para obter pontos M estacionários e resultados de penalidade exata. Então, aqui eles não parece que estejam advogando que o Friis-Jones melhorado seja melhor mesmo. Não é o caso, né? Nesse trabalho aqui, está em tela, eles fazem uma coisa
quase uma espécie de estacionária melhorada, e aqui sim me parece que eles dizem que, bom, o ponto é diferente do M estacionário, enfim, é minha opinião. E eles fazem isso para esse problema de vanish constraints, que é um caso particular do problema anterior. Bom, a gente mostrou por tabela, né, que os nossos resultados se aplicam nesses dois problemas em particular. Então, na verdade, o que você faz de estacionalidade melhorada para esses dois problemas não melhora do ponto de vista primal. Continua valendo o resultado, só do ponto de vista dos multiplicadores. Uma outra situação também que aparece na literatura é o artigo que eu já citei, dos italianos, sobre multiobjetivo. Eles fazem uma coisa, um KKT, um Clijon melhorado para multiobjetivo, que é bem simples, é uma adaptação direta, né? Quase que direta. E existem outros contextos também, problemas bem mais gerais, como esse da última referência aí. Faz conceitos similares para problemas com restrições geométricas em espaços de banda. Mas aqui, de novo, o interesse deles é estudar a penalidade exata e outras coisas. Bom, o que a gente pode dizer sobre caminhos possíveis a partir desse trabalho que eu estou apresentando? Primeiro, é que esse trabalho ele tem conjecturas em aberto e, portanto, eu acho que o caminho mais evidente é você tratar as conjecturas, né? Você estudar se as conjecturas são corretas ou não. Então, esse trabalho tem um intuito de orientar possíveis resultados teóricos e abrir uma discussão de como aproveitá-los numericamente. Eu acho que esse é o foco que a gente quis dar ao trabalho, né? Além de evidenciar também essa equivalência que, a meu ver, estava meio escondida na literatura. Enfim, outra coisa que a gente poderia caminhar, né, é estudar conceito de segunda ordem, utilizando os multiplicadores quase normais. É perfeitamente possível, plausível, você definir condições de conceitos de estacionariedade de segunda ordem, trocando os multiplicadores usuais para os multiplicadores quase normais. A pergunta é se isso tem alguma valia, se você consegue alguma coisa boa com isso. É um tópico a se pensar. Outra coisa é a gente estabelecer condições suficientes, né, para a unicidade do multiplicador quase normal. Já que eu identifico que há situações em que o multiplicador quase normal é único e os usuais não, eu gostaria de saber quem seria a independência linear, nesse sentido, né, de unicidade, para esses multiplicadores quase normais. Será que é independência linear mesmo? Não sei. Talvez tenha alguma coisa mais fraca aqui. E, claro, estudar a geração dos multiplicadores quase normais por métodos práticos, tal como o Algenkão, modificações dele, né? E também justificar bem os benefícios que isso teria na teoria e na resolução de problemas reais, né? Problemas de otimização. Então, esses são os caminhos que eu vejo que podem ser traçados a partir desse trabalho. Bom, é isso. O trabalho está submetido, está aí a referência. Foi submetido ano passado. E está disponível na internet para quem quiser ler. É isso. Muito bem, não sei se tem quanto, já alguma coisa, muito bem. Eu tenho uma pergunta, Léo. Diga. Quando você fala. Bom, primeiro que eu achei muito legal o trabalho de vocês, né? Não conheci ainda. Mas quando vocês falam da equivalência, né? Pode ser limitado, né? O multiplicador. Então, com Mangazayan Fomovitz, o usual é limitado, e com a quase normalidade, você mostra que é equivalente também à limitação. Mas o caso de Mangazayan-Fromovitz tem uma diferença com relação a como que você considera a função objetivo, né? Tem um trabalho lá do Waschmuth, 2017, que ele mostra que se vale MFCQ, então para toda função objetiva o multiplicador é limitado. Mas se você supõe que existe uma função objetivo tal que o multiplicador é limitado, isso é suficiente para você ter
a limitação do multiplicador, né? Então, a minha pergunta é se a relação da quase-normalidade com a compacidade é a mesma nesse sentido, ou se É. vocês não chegaram a ver. É a mesma, é a mesma. É exatamente a mesma que o Mangazzari promove. Ah, legal. E bom, outra coisa, só um comentário também, mas quando os conjuntos são diferentes, né, é porque um deles é ilimitado, né? É, sim. Pelo menos nos exemplos, sim, né? Sempre apareceu isso. Não, mas Mas tem que é ser, sim, né? claro, tem que ser, né? Tem que ser, né? É verdade. Então, só um comentário, porque do jeito que você estava falando, assim, dava a entender que as É verdade. Obrigado pelo comentário. Eu estava dando a entender que poderia acontecer os multiplicadores usuais serem limitados, o conjunto, né? E os conjuntos diferentes, né? Não Bom, pode, tem que ser ilimitado, né? Se for diferente. Claro. obrigado. Valeu. Eu tenho duas perguntas. Tá me ouvindo? Perfeito, não estamos vendo você. Tá me ouvindo ou não? Ouvindo, sim, estamos Sim. vendo você. Bom, tudo bem. Então, eu que não entendo o que você fala, Nina, mas de todas maneiras eu vou falar. No começo da sua palestra, Leonardo, você disse, não entendi direito, que se você tem um minimizador, então ele é necessariamente atingível pelo método de penalidade ou pela Lagrangiana aumentada e tal. Isso não é verdade. Há minimizadores que não são atingíveis. E isso é uma pergunta que a gente se fez faz um tempo, e que eu acho que quem encontrou um contra-exemplo foi Alberto. E Nino deve se lembrar, né? Não sei se Alberto está aqui presente, mas o que é atingível é quando você coloca o x menos x estrela de regularização. Mas se você não coloca x menos x estrela de regularização, você tem mínimos que não são atingíveis. Lembra disso, Nino? Nino? Mas mínimos qualificados? É? Mínimos onde vale alguma qualificação? Também? Eu não me lembro porque eu não me, eu me lembro que me lembro que eu acho que Alberto me mandou um contra-exemplo para a gente, porque isso era uma conjetura que eu tinha, que sei lá, que eu gostava muito dessa conjetura, porque se essa conjetura fosse verdade, então simplesmente a convergência de Agencan, por exemplo, seria uma condição de optimalidade, entendeu? Mas não é porque esse contra-exemplo, que deve estar por aí, sei lá, agora eu não tenho na cabeça, mostrava que não, que há mínimos que não são atingíveis. E eu acho que eram qualificados, né? Quer dizer, não tenho certeza. Bom, tudo bem. Então, essa é uma coisa. Eu estou no paper com o Paulo e com o Não entendo nada. Não entendo. O que se fala na sala, não entendo coisa nenhuma. É Nino que está falando? Pode falar em português? Mario, não sei, vou a. Não, eu creio que está no artigo com Paulo e com Alberto. O quê? O artigo com Paulo e com Alberto. Ah, tá bom. Não entendi. Espero que o que você está Está dizendo falando que seja tem um verdade. artigo com Paulo e com Alberto. O Esse exemplo. artigo com Paulo e com Alberto. Tá, tudo bem. Então existe esse contra-exemplo. Tá. Deve estar aí, eu cago. O que quer dizer, Felipe? Que quer dizer? É o Renan. Alguém está me ouvindo? Eu estou ouvindo. Beleza. Todos estão ouvindo bem. Então, ó, o que foi provado esse on the best achievable quality of limit points of augmented Lagrangian schemes, esse artigo mito aí, ele provou que para todo ponto KKT existe uma sequência que cumpre os passos do método Lagrangiano aumentado de primeira ordem, que converge para esse ponto. Agora, e sempre existe aquela questão, né? Ela cumpre os passos do esquema algoritmo que ele propôs lá, né? Quem propôs? Que algoritmo?
Não, porque nesse artigo, é o Algenkan. É o Algenkan. Não, não, não. Bom, tudo bem, tá bom. Então, o que eu tenho, o que tenho na minha cabeça é que existia um contrassenso para o método de penalidade, ou seja, que é a Gencan também. Porque a Gencan, quando você coloca o salvaguardas iguais a zero, né? Coloca sempre os multiplicadores iguais a zero. Bom, não sei, tá bom, que você precisa ver isso, sei lá, não sei. A outra. Deixa. Sim. A outra. Posso falar a minha outra questão, Leonardo, é a seguinte. Você também mencionou que para um contra-exemplo que você tinha, aí você começava da solução e então você falou, e então tudo bem, não tem graça porque a Gencan para aí. Uhum. A Gencan não para na solução. A Gencan, que se você começa na solução, coloca um ROI, ele sai da solução. Então, não, mas não sei se... Eu inicio os multiplicadores também. Os multiplicadores iniciais são os multiplicadores KKT. Então, no seu problema, você já... Bom, ele pode não parar, ele pode escolher outro ponto, mas um ponto, o ponto atual, ele é a solução do seu problema. Não tem dúvida. E ele pode ficar parado. Talvez a frase correta seria ele pode ficar parado. Não, talvez ele não fique parado, de fato. Mas ele pode ficar parado. Porque o multiplicador também é inicializado maldosamente, né? Onde que está aí? Aqui. Eu também inicio os multiplicadores, não inicio eles iguais a zero, como usualmente eu faria, né? Não, se inicia igual a zero, não. Aí não, não, se são iguais a zero, não. Tá bom. Ok, tá bom. Ok. Tá certo. Mas, hein, Mari, em relação a essa questão, essa primeira questão, eu acho que sim, você deve ter razão, porque aqui nesse trabalho, de fato, a gente mostra, como o Renan disse, que a Algenkan gera qualquer ponto, atinge qualquer ponto KKT e, por consequência, penalidade, se você pega a caixa como só a origem, né? Mas eu acho, aí eu tenho que verificar, eu acho que eu estou considerando aí penalidade com inexatidão. Talvez se você resolver exatamente o problema aí, não atinge qualquer ponto. Com inexatidão? Ah, ok. Com alguma inexatidão que você diz a posteriori qual é? Qualquer inexatidão. Não, qualquer inexatidão não, porque a inexatidão é um caso particular da inexatidão, né? Você, Tem razão. Perfeito, não. Com alguma inexatidão é correto isso. Ah, ok, tá bom, tudo bem. Eu vou tirar essa frase. Ok. Obrigado, Mari. Leo? Sim. Eu tenho aí um exemplo onde não sei se vi aí na apresentação, onde você tem unicidade e onde tem algo quase normal, não? Tem só um mês. Sim, sim. Isso é o que a gente estava pensando para usar o que Mário, Ernesto e Damián usaram para provar a limitação de parâmetros. Uhum. Eles usam a unicidade dos multiplicadores usuais, né? Eles usam magazine-fall e mais unicidade. Sim, sim. Tem magazine-fall. Acaso poderia ser, e é melhor, e existe a possibilidade de unicidade e quase normalidade. Isso. Unicidade, quase normalidade. Não, aclarar é. Pessoal, alguém quer fazer alguma pergunta para Leo? Só comentar que esse exemplo que o Martins está sugerindo, ele tem lá no nosso paper lá com o Alberto e com o Léo Mito, né? Esse que o Renan comentou, e realmente ele dá um exemplo que é um ponto de mínimo que nenhuma realização do Lagrangiano aumentado, se você resolve os problemas exatamente, pode convergir para esse ponto de mínimo, né? É isso mesmo. Mas... Foi uma falha minha. Uhum. Tudo bem. Perdão, quem que falou aí? Não conheço a voz da pessoa que acaba de falar. Ah, sou eu, Gabriel. Tô meio rouco, é o Gabriel. Ah, o Gabriel. Olha só. Obrigado.
Era meio como la discusión que teníamos que el algoritmo de en segunda orden, que nosotros teníamos que hacer un orden, en el ejemplo de Alquino, usted comienza la solución y usted sale de la no cumple segunda orden fuerte. Y la pregunta era si con inexactitud usted tiene una manera de garantizar que voltaba y fijaba el punto. Estoy diciendo una cosa que no tenga que ver con este paper, pero también discusiones respecto a la exactitud. Mónteme. ¿Alguien quiere preguntar algo a Concha? Felipe, vos estás calado, Felipe, ¿qué está aconteciendo? Não tem voz, Felipe. Ele não tem som, aí ele não consegue falar isso. Tudo bom. Bom, pessoal, até a próxima. Gabriel, você sabe quem é o próximo? Não sei. Até o próximo, pessoal. Obrigado. Boa tarde. Então... Ah, é Francisco. Tá. Ei, estava aí o Francisco. Obrigado, Francisco. Trago você.